verão chegou. Tô com pintas de shot, shot, shot. O verão chegou. Tô com pintas de bochechinhas. Uie, mexe miúda, mexe miúda, mexe até o chão, chão. Mexe miúda, mexe miúda, mexe até o chão, chão. O verão chegou. Tô com pintas de shot, shot, shot. O verão chegou. Tô com pintas de bochechinhas. Uie, mexe miúda, mexe miúda, mexe até o chão, chão. Mexe miúda. Querida, chegaste finalmente. Finalmente cheguei. Tudo bem? Bem, também estou bem, estava com saudades, mas vamos lá comer, não é? Deixa eu ir buscar a pequena refeição, vamos lá almoçar, tá, não é? Ok, até já, tá? Eu estou aqui com os meus braços e com os pitas prontos para tirar. Aí o calor está demais, mas não há problema, a cerveja gelar. A carne na brasa, está bem assar. Eu tenho que ir, vou terminar em casa, isso. Amanhã vamos falar. Vou terminar em casa. Amanhã não vem falar. Ok. É isso. Tchau. Até amanhã. Que amiga, conheci um aí que paga bem. O gajo tá assim. Mesmo amanhã, o gajo vai me ligar. Vamos bazar junto. Amanhã não falha nada, vamos comer mais que isso aqui. Vamos comer com as nices. Melhor uma condição de porco amanhã. Sim, vai, eu quero ir. O gajo é nice, João. Olha, essas duas cenas aqui. O gajo é nice. É, dá pra já viver, minha amiga. Pronto, é um tampado, não sabe nada. Vai, vamos morar. Vamos bazar agora. A render hoje. Vamos comer muito pai. Fome. E bro, ei, como é que é, Monique? Tranquilo. Ah, bro, não tô nice, meu. Qual a cena, já? Bro, ontem, mano, convidei uma pita. Aqui mesmo, bro. John, paguei de takeaways, mano, comeu muito rápido. Aquela gaja ali é uma maranza, bro. Ainda levou meu takeaway, bazou. You? Tô falando sério, meu. Tô chateado. Ei, ei, ei. Hoje tô à espera dela. Quero ver o comportamento dela hoje. Tô à espera dela. Bro, yeah. Hoje, essas pitas aí vão gramar. Como assim, vai? Vão gramar. Tens uma ideia? Shot, shot, shot. O verão chegou. Tô com pintas de bochechinhas. Uie, mexe miúda, mexe miúda, mexe até o chão, chão. Mexe miúda, mexe miúda, mexe até o chão, chão. Olá, tudo bem hoje? Estamos bem. Trouxe minha amiga. Estou a ver, tu nem me disseste nada. Eu ia fazer surpresa, né? Ah, é? Teu nome? Eulália. Eulália, que nome é bonito. Obrigada. Ok, deixa eu pegar aquilo de ontem, né? Yeah. Ok, deixa eu pegar aquilo de ontem. Uma dose, tu queres asa, tu queres... É, tanto faz. Tanto faz, não é? Pois. Tudo bem, deixa eu buscar, vem já. Tá bem. Tchau. Se prepara, hein? Vamos comer muito mais. Tá me esperando. Muito mais. Batata mesmo. Olá, queridas. Estou cá de volta. Está aqui, obrigada. Nobre agora. Está aqui para si também. Obrigada. Estão aqui. Mas eu vou já. Tá bom. Vou tá já, bem. Daqui nada. Vai. Go away!